Fala, meus amigos e minhas amigas. Eu sou o Lucas Magno e esse é o canal Filme Seriando. Sejam muito bem-vindos. Beleza? Lá vamos nós. Após o polêmico tapa no Oscar do ano passado, Will Smith está de volta num filme que tem pretensões ao Oscar, ambientado na época tenebrosa da escravidão. Emancipation deixa uma pergunta no ar: será que já era hora de Will Smith retornar para as telonas, ou melhor, lá para a Apple TV? Num filme com grandes pretensões à premiação do Careca Dourado? Após a vinheta eu conto, não sai daí. Emancipation, uma história de liberdade. A direção é do Anthony Fuqua. Ele dirigiu Dia de Treinamento, de 2001, que eu gosto bastante, Lágrimas do Sol, de 2003, Sete Homens e um Destino, de 2016, Nocaute, de 2015, e o mais recente, O Culpado, de 2021. É, mais ou menos. Tem vídeo aqui no canal. Todo mundo sabe do tapa que o Will Smith deu no Chris Rock por conta de uma piada lá infame com a sua esposa, né? Então muita gente perguntou, quando é que o Will Smith vai voltar? Será que ele vai dar um tempo? E dizem que esse filme seria a redenção dele. Eu não sei se redenção é a palavra correta para um ator que já foi gabaritado como um bom ator. Ganhou o Oscar, inclusive, por King Richard. Mas aqui em Emancipation, eu não acho que seja a melhor atuação dele. Todo esse contexto histórico envolvendo racismo, escravidão, violência, fé, liberdade. Eu achei esse filme um pouco parecido com O Regresso. O protagonista foge de uma situação e se ferra todinho. Inclusive, o Will Smith luta até contra um jacaré. O diretor também não nos poupa de métodos usados na escravidão. Temos aqui cenas bem revoltantes, incômodas e... O trabalho de maquiagem é muito bom, de ambientação, planos muito bonitos mostrando pântano, fotografia desaturada, mais para um preto e branco ou um prateado. O sangue e algumas cores assim têm um destaque em alguns momentos. Mas o diretor Anthony Fuqua não esconde o desejo de ganhar algum prêmio no Oscar. Ele tem aquele estilo fúnebre de trilha sonora, a atuação do Will Smith, todo esse apelo a esses temas fortes que eu comentei que são marcas da história. A trama conta a história de um homem escravizado que foge dos seus senhores e vaga pelos pântanos da Louisiana. Numa jornada tortuosa para escapar de proprietários de plantações que quase o mataram, Peter é o homem em busca de sua liberdade. Escapa da escravidão confiando em sua inteligência e fé, além do profundo amor inabalado por sua família, fazendo de tudo para escapar dos caçadores de sangue frio. O filme é inspirado numa história real que aconteceu em 1863, inspirado na foto do Peter Chicoteado, como assim foi chamado. As fotos foram tiradas durante um exame do exército nos Estados Unidos, publicadas na revista Harper's Weekly, mostrando as costas do Peter todas chicoteada, cheia de cicatrizes. Isso acabou contribuindo para a crescente oposição contra a escravidão e se tornando um símbolo das atrocidades cometidas naquela época. É uma jornada de liberdade, de revolta, de guerra. Não achei que é um filme sobre escravidão. Ele é o pano de fundo, mas a verdade mesmo é essa luta por uma liberdade não só do corpo, mas da alma. Não que o Peter estivesse preso na alma, mas de todo um contexto envolvendo os negros. Porque tem um personagem ali que é um dos capangas, que é negro. E ele tortura negros. E o diretor aponta para essa busca, esse reencontro do Peter com a família. Um homem muito devotado, um pai de família exemplar, um marido apaixonado. Um homem que é vendido, afastado da família, por uma construção. Um trabalho escravo, pesado e violento. Nesse período de guerra, eles construindo trilhos de trens, por exemplo. O comportamento dos brancos. E tem uma cena que me chamou muito a atenção. Quando, em determinado trecho, o Will Smith está escapando, o Peter... Uma criança que está em oração com a família numa varanda branca, né, abre os olhos e vê o personagem correndo e já avisa que ele é um fugitivo, ou seja, como se fosse um animal, como se eles fossem bichos. Um vizinho vê o cachorro fugindo e avisa o outro, ó, seu cachorro escapou. Basicamente isso. Então o filme provoca esses sentimentos na gente. E esse filme tem algumas cenas de violência que incomodam. Eu ainda acho que ele não é melhor que 12 anos de escravidão, por exemplo, que me... bateu mais forte. Você torce, claro, para que o protagonista consiga escapar. Um ambiente cheio de perigos, de ameaças, tem jacarés para todo lado. E é interessante ver como a fé e a esperança estão entrelaçadas na vida do Peter. Não tem relatos históricos do que realmente aconteceu em sua jornada de fuga,
Então o diretor toma liberdades aqui. E aí no terceiro ato, temos contato com outra situação violenta, a guerra. Lixeiras, canhões... Eu só achei o final um pouco apressado. O Will Smith, como eu falei, tá bem entregue, mas eu ainda gosto dele em King Richards. É um pai devotado, um bom marido, tá na busca dessa liberdade, ele é empático, ele é submisso, obediente, mas numa hora... ele se cansa. E essa busca para reencontrar a família, o final até que é emocionante também. Gostei do personagem do Ben Foster, tem o Steven Ogg lá de The Walking Dead. Gostei da Charmaine Bigwatten. Tem um monólogo muito bom com ela. Em resumo, Emancipation vai nessa pegada envolvendo escravidão, racismo, violência. O Smith de volta aos holofotes. É uma história triste, um drama sobre reencontro, amizade, fé, família, empatia, mostrando esse lado... obscuro da nossa sociedade, toda a escravidão, como os capangas tratavam os escravos, os desumanizando, humilhando. O diretor acerta na questão de ambientação, a fotografia desaturada, uma trilha fúnebre, mas ainda não senti que é o melhor papel do Will Smith. O filme mostra essa realidade cruel. E tem uma premissa interessante, é bom acompanhar a jornada do protagonista. Eu esperava mais, é uma premissa bem ambiciosa e uma pretensão altíssima do Antoine Fuqua. Só que eu não acredito que ele seja lembrado no Oscar, posso estar enganado, tá? Me cobrem aqui embaixo. Aproveita também, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nada, comenta aí se você gostou ou não de Emancipation, qual a sua opinião sobre o tapa do Will Smith, que ainda rende até hoje. Vamos ver aí o que vai acontecer na premiação em fevereiro. Vou deixar minhas redes sociais aqui embaixo, críticas, sugestões, feedbacks, elogios, deixa tudo aí. Se você também gostou do vídeo, dá uma curtidinha que me ajuda bastante. Vou deixar mais dois vídeos aqui do lado também, e é isso, a gente se vê num próximo vídeo. Um abraço, fui, tchau, tchau. Thank you.